Vocês estavam? Nós temos uma missão hoje: olhar 3 bezerras e 2 bezerros para ver se a gente compra. Bora lá comigo, é aqui pertinho de casa. Bom dia, bezerrinho. Essa aqui é a mãe dela, é boa de leite. Vamos ver se ela vai dar boa também. Bonitinha, gordinha. As outras, essas aqui, ó. Já... Essa é a Nepal? Uma fêmea. E você? Esse aqui é o filho da netinha. Ah, é o filho da netinha. Eu filmei ele quando ele nasceu. Parece o Goiânia, não? Né, filho? Deus te abençoe. É o filho da netinha. Esse aqui é bonitinho. Cara, ih, mas o lugar que tem galinha de pintinho, cruz credo. Meu, né, pai? Eu de chinelo aqui no meio do pasto. Tem um bezerro ali, será que é ele? Levanta, deixa eu conhecer você. Quantos anos você chama? Bom? Você é mansinho? Puxa, tá grande, uai. Grandinho já. Você tá bom? Você é mansinho? Vem cá, dá benção. Deus te abençoe. Ô, mansinho já, gente. Ô, trem bom. Bom que já chega manso, né? Bom, é mansinho. Prontinho. Os bezerros e as bezerras foram negociados. Agora nós vamos levar eles lá pra casa. Um tocando que é pertinho. E a galinha, ó, cheia de pintinho ali. Aqui tava tirando cedo. Eita, vamos levar os 5 então. Nós vamos levar tocado, vamos ver se vai dar certo. Tá grande só os bezerros? Eu achei que era menorzinho. Olha, tá grande. Se brincando que vem, tá pegando cria. Ei, ei, ei. Vai descer aqui agora, tem gente cercando aí? Ah, tem? Tem. Vamos. Ó, passou. Aí tudo pulando feliz, ó. Ih! Sim, mas aí agora lá. Elas vêm correndo, pulando. Toda feliz. Vem. Vamos. Foi! Agora, passou o primeiro! E agora lá? Agora elas estão vindo ali na estrada principal, ó. Esperar para elas entrar aqui para casa. Mas essa tá vindo de boa, mansinha. Acho que elas vão entrar de boa, só. Agora eu vou descer de carro para abrir outro mataburro, outra porteira, para chegar lá em casa. Olha essas duas bonitinhas. Ô, gatinha, seja bonitinha, hein? Bicho, olha com a boiada ali do confinamento. Sentiu o cheiro dessas bezerrinhas. Vai ficar doida, vai vir tudo para cá, ó. Agora eu vou abrir esta última porteira aqui, antes de entrar pro pasto das vacas de leite. Ó, a boiada fez foi correr, ó. Assustou em tudo lá pro cerradão. Agora é só esperar chegar aqui. Rapidinho ela tá passando por aqui. Tô escutando os casquinhos delas batendo no chão. Aí mesmo, ó, chegaram. Hein, hein. Vamos, passa.
Ó, oh, bichinha, não. Sai. Sai. Pronto, agora elas estão dentro do pasto das vacas de leite. Tá mais fácil levar pro curral. Morar nesse pasto com as nuvias brancas ali. Eu já foram lá se conhecer, cumprimentar. Os bezerrinhos estão ali chegando. Última etapa antes de chegar no curral, pra gente poder vermifugar, dar um sal pra eles e mandar eles pro pasto. Até você ver, estrelão. Ah, o estrelão é curiosa. Vem na frente mostrar onde que é a casa dele. Aí. Ó, tá chegando ali. Vamos, curiosinha. Ó, você tá que brinca. Vamos. Vamos. Vamos, vamos, netinho. Vamos. Vamos. Vamos dentro do curral. Vamos. Ó, chegaram, graças a Deus. Vocês são mansinhos? Parece que já é mansinho. Esse aqui é ruim. Ô netinho, larga esse ruim. Eu tô encantado com aquela bezerrinha ali, ó. Deve ser bem boazinha de leite. Ela tem cara de que vai ser boazinha. Seja bem-vindo ao Roncador, meus filhos. Deus te abençoe. Ai. Mais 5. É isso aí. Ô, oh, meu Deus, a cocazinha, cheia de cocazinha. Que trem mais bonito. Deixa eu ver se dá pra filmar. Olha lá. Quem aguenta? O que que foi, Siriguel? Eu vou deixar sua mãe aqui pra parir. Fumina, fumaça, vai ficar aqui, viu? Você não pode ir embora, não, que você tá pra parir. Eu sei, Cinderela. Isso aí demora um dia, não demora, minha filha? Siriguela, Siriguela. Vamos soltar essa zaca aqui. Menina fumaça já tá pra derramar menino. Despede sua mãe aí, Siriguela. Dá tchau pra sua mãe. Dá benção lá pra sua mãe, ó. Vai lá. Menina fumaça, menina fumaça. Aí, ó, vai com a sua avó, vai. Você vai ficar com a sua avó. Ah, não, mas não tem jeito de tocar, não. Vamos. Siriguela, você me machuca. Bora. Vamos. Vamos. Bora. Você não vai, não, menina fumaça. Pode ficar. Suíça, mês que vem eu te busco. Quem mais vai parir? Só, né? Vai, xerifão, bora. Vamos. Não. Na fumaça, me dá fumaça. Bora, Guaiatuba. Bora. Uma. Fumaça. Vai pra lá, fumaça, vai. Vamos. Fumaça. Vem, xerife. Na canoa. Guaiatuba. Guaiatuba. Bora. Xerife. Tchau, Greto. Vai com Deus. Xerife. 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 Fumaça, ô fumaça, ô fumaça, ô fumaça. Vai, xerife. Fumacinha.
Você tem que ficar aqui pra você parir, viu? Você não pode ir lá pra cima mais, não? Tá? Aqui, gordinho. Você tá gordo, ó. Eu vou fechar a cancela ali pra soltar você, viu, fumaça? Vai ficar aqui. Ó, então agora ficou aqui pra parir a Garrincha, a Lamparina e a Menina Fumaça. As três, daqui o jeito é derramando bezerro. Então fica assim, até o próximo vídeo. Compramos esses 5 bezerrinhos, muito bons. E no próximo vídeo tem vaca parida. Tchau, obrigado.